الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, o nosso tema para hoje está baseado no hadith do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, que nos é transmitido por um dos seus companheiros, que é Muaz ibn Jabal. Nos registros dos imamos Al-Bukhari e Muslim, consta este hadith, no qual Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu, diz: Kuntu radifan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ala himar. Eu estava montado atrás do Nabi sallallahu alaihi wa sallam num jumento. Jumento é burro. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, a certa vez, montou num jumento, num burro, e levou consigo Muaz ibn Jabal, que estava a sua atrás. Nisto, Muaz diz: Faqala li. Então, o mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wa sallam, disse-me: Ya Muaz, oh Muaz, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad, wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Oh Muaz, tu sabes qual é o direito que Allah tem sobre os seus servos? E qual é o direito que estes servos têm sobre Allah? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Eu respondi: Allah e o seu mensageiro sabem melhor. Qal, então o Nabi alayhi salatu wassalam explica a Muaz: Fa inna haqq Allah 'ala al-'ibad أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. O direito de Allah sobre os servos é de adorarem a Allah e não lhe atribuírem parceiros. وحق العباد على الله, e o direito dos servos sobre Allah, Alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, é de não castigar aquele que não atribuir a Allah qualquer coisa. Qultu ya Rasul Allah, então eu disse: Ó mensageiro de Allah, afala ubashiru an-nas, posso então anunciar esta boa nova às pessoas? قال, então o Nabi عليه الصلاة والسلام respondeu: لا تبشرهم فيتكلوا, não lhes anuncie essa boa nova, não faz conhecer as pessoas essa boa nova, فيتكلوا, para não relaxarem nisso. Estimados irmãos, este é o nosso hadith para o dia de hoje. Neste hadith
Estimados irmãos, este hadith encontra-se nos registros dos imamos Al-Bukhari e Muslim. E este é o hadith dos direitos. É por isso que sempre os alimos nos explicaram que o Islã já fala da questão dos direitos muito antes da Carta das Nações Unidas sobre os Direitos Humanos. O Islã já fala direitos de Allah, direitos dos servos, entre os servos, direitos da mulher, direitos do homem, direitos da criança, direitos até do empregado. Sabe, o Islã vai muito mais longe, mais do que aquilo que vem refletido na Carta das Nações Unidas sobre os Direitos Humanos. O Islã até fala dos direitos dos animais. Então, estimados irmãos, neste hadith, o Nabi alaihi salatu wassalam fala dos direitos. Entretanto, se forem vasculhar nas leis dos homens, nas cartas universais das Nações Unidas e de outras organizações internacionais, vão encontrar alguns direitos, não digo todos. Mas há um direito que vocês não vão encontrar nas leis dos homens, só neste hadith. É o direito de Allah, direito do Criador. Já alguma vez ouviram algum político a falar dos direitos de Allah? Eles não conhecem Allah. Para eles, Allah não existe. E se existe, só serve para moralizar a nossa sociedade, não para governar as nossas vidas. Este hadith fala-nos dos direitos de Allah. Allah também tem direito sobre nós, assim como nós temos direitos sobre Allah. É verdade que ninguém pode obrigar Allah a fazer o que ele não quer, mas mesmo assim, Allah subhanahu wa ta'ala chamou para si a responsabilidade de conferir direitos às suas criaturas. Então, antes de nós falarmos dos nossos direitos, devemos falar dos nossos deveres. E estes nossos deveres são os direitos de Allah. Porque onde há um direito, pressupõe a existência de um dever, de uma obrigação. É este equilíbrio que não encontramos nas leis dos homens. Por exemplo, hoje fala-se muito sobre os direitos da criança. E toda criança hoje já sabe, até já aprende na escola, quais são os seus direitos. E ele já sabe exigir. Quando o pai diz, olha, não vá brincar. Ele diz, pai, mas eu tenho o direito de brincar. Vi isso na televisão. Tenho o direito de ser alimentado. Tenho o direito de viver numa família. A criança hoje já conhece os seus direitos. Entretanto, as mesmas leis que conferiram direitos à criança nunca lhe ensinaram que tinha deveres. Deveres para com seu Criador, deveres para com seus pais, deveres para com a sua família, deveres para com a sua comunidade e com a sua sociedade. A nossa criança hoje nunca aprende quais são os seus deveres. É por isso que a criança hoje cresce de forma, ou cresce deformada. É como alguém que vai ao ginásio de mar, não é? Carregar ferros, e só carrega num braço. Daqui a alguns meses, vão ver uma musculatura extraordinária num dos braços e o outro continua tal como veio ao mundo. Que tal? Fica bonito? Não fica. Cria desequilíbrio. A pessoa começa a andar desequilibrada. É isto que acontece com a nossa sociedade desequilibrada de hoje. Porque a nossa sociedade só conhece direitos, não conhece deveres. E é preciso equilibrar. É por isso que nós, quando recebíamos a educação dos nossos pais,
aprendíamos que tínhamos direitos, mas ao mesmo tempo tínhamos deveres. É por isso que uma criança olhava para o pai como pai. Não eram amigos, era pai e filho. Então, quando o pai dissesse, não quero, era lei em casa. Era lei. A criança de hoje já não está com o pai, está com seu brada. Que tal? Já que está com seu brada, como é que ele vai obedecer ao seu brada? Na linguagem popular, é por isso que hoje a criança tem toda a coragem de ouvir o pai a falar e dizer, pai, estás a mentir. Há uns anos atrás isto era crime. Você dizer o seu pai que está a mentir, seu pai chamar e você não responder. Já viram, estimados irmãos? Porque quando nós perdemos os valores, o resultado que colhemos disso é esta sociedade que temos hoje, que não conhece valor moral nenhum. Esta situação que nós estamos a viver hoje, estimados irmãos, não caiu do céu como um destino. Nós criamos esta situação. Isto não aconteceu de noite para o dia. É que nós fomos mudando aos poucos. Aquilo que era a forma como os nossos pais nos educavam, neste tempo ouvimos pessoas a dizerem que aquilo eram tabus, era preciso quebrar esses tabus. Quebraram os tabus e o que é que trouxeram? Trouxeram esta sociedade que temos hoje. Uma sociedade insatisfeita, uma sociedade preocupada com nada. Todos os dias a correr de um canto para o outro deste planeta, à procura de quê? Apenas interesses do estômago. Para adquirir esses benefícios mundanos, pode passar por cima de qualquer valor moral. Entretanto, é a mesma sociedade hoje que se queixa. A nossa juventude mudou. Hoje não há respeito. Hoje não sei, não há aquilo. Nos nossos tempos isso não acontecia. Esses de quem nós queixamos não caíram do céu como cogumelos. São nossos filhos, são nossos irmãos, são nossos primos, são nossos parentes. Vivem conosco. O que é que aconteceu e onde é que foi que nós falhamos? Falhamos quando mudamos os padrões da vida que tínhamos. Muitas vezes nós somos convencidos de que somos pobres e para vencermos a pobreza temos que produzir mais. Mas, estimados irmãos, quero vos dizer uma coisa. Eu aqui discordo com os políticos. Não é a produção que vai fazer desta sociedade uma sociedade desenvolvida e evoluída. Podem ter de tudo. Podem ter comida em abundância, bens materiais em abundância, altos carros, casas. Podem ter tudo isso. A situação não vai mudar. Sabem por quê, estimados irmãos? Porque a pobreza de que nós padecemos não está nas nossas mãos, não está nos nossos bolsos, está nas nossas cabeças. É uma pobreza mental. Nós precisamos mudar a nossa mentalidade e a maneira como pensamos e a maneira como olhamos para as coisas. E isso não tem orçamento nenhum. Depende de cada um de nós. Muitas vezes é fácil nós apontarmos o dedo para o outro. Você, aquele que errou, se não fosse aquele. Agora, a pergunta que se coloca, e tu próprio, o que é que já fizeste para mudar? Qual é a tua contribuição? Cada um de nós, individualmente, é responsável por si mesmo e pelos seus atos.
Voltamos para o nosso hadith. O Nabi alayhi salatu wassalam pergunta a Mu'adh: Ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Tu conheces qual é o direito de Allah sobre as suas criaturas? Será que nós ensinamos isto aos nossos filhos lá em casa? Este direito, Allah subhanahu wa ta'ala considerou din, e cada um de nós, quando vem para este dunya, a primeira coisa que ouve deste mundo é este direito. Por isso mesmo faz-se adhan para uma criança. O que é que a criança ouve? Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Este é o direito de Allah. Nós ouvimos isto. Agora, nas nossas casas, já ensinamos os nossos filhos, que olha, meu filho, você antes de exigir os seus direitos, há um dever, que é o direito de Allah sobre ti. Qual é esse direito? Temos que conhecer. E o hadith explica-nos. Quando Mu'adh bin Jabal diz, Allah wa Rasuluhu a'lam, Allah e seu mensageiro sabem melhor. Então o Nabi explica, فَإِنَّ حَقَّ اللَّهِ عَلَى الْعِبَادِ, o direito de Allah sobre os seus servos, este é o primeiro dever de cada um de nós, أَنْ يَعْبُدُوهُ وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, é de adorarem-no, adorarem somente Allah e não lhe atribuírem parceiros. Estimados irmãos, adorar Allah é o quê? É vir ao masjid numa sexta-feira fazer o salat, pronto, saímos, já adoramos Allah? Não é só isso. Isso é uma parte da adoração. Não é toda a adoração. Adorar Allah subhanahu wa ta'ala, da forma como este hadith reflete, significa transformar a sua vida em função ou em conformidade com as orientações de Allah contidas no Coran e Sunna, isto é, colocares Allah no centro da sua vida, no seu dia a dia. Você não faz nada, não deixa de fazer nada sem consultar a orientação de Allah. Em termos do Islã, isto que estou para fazer ou isto que quero deixar, agrada Allah ou não? Não é só na mesquita. An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Não atribuir a Allah parceiros. E nós todos os dias, apesar do nosso salat, apesar do nosso jejum, apesar de virmos à mesquita na sexta-feira, atribuímos a Allah parceiros. Quando adoecemos, vamos aos curandeiros. Não fizemos nada sem consultar a vontade dos espíritos dos antepassados e por aí em diante. As pessoas querem casar, têm que ir a campo a pedir autorização. Tudo isso é shirk. Não é compatível com o imã em Allah. Não é? Este é o direito de Allah. A primeira coisa que o nosso filho deve saber é o tawhid, a unicidade de Allah. Qualquer pai é responsável em transmitir isto para os seus filhos e fiscalizar em casa para ver se a lição já entrou devidamente. Muitos pais só preocupam-se em trazer comida, roupa para os filhos, garantir escola, tudo mais. Depois ali, dinheiro eles vão escolher. Não. Eu tenho que saber, o meu filho acredita em quê? A partir daí, as amizades que vai fazer, que tipo de amizades são? São amizades que lhe encorajam a seguir este din ou são amizades que lhe desviam deste din? Então, o lado mais importante deste hadith é este direito de Allah, porque é negligenciado. É negligenciado. Agora, وَحَقُّ الْعِبَادِ عَلَى اللَّهِ, nós também temos direitos sobre Allah. Qual é o nosso direito? O hadith nos explica. Alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Se você concretizar o tawhid na sua vida, cumprir com este dever, que é o direito de Allah,
podes ter toda a garantia que Allah subhanahu wa ta'ala não vai castigar qualquer pessoa que tenha cumprido com este dever, adorar Allah e não lhe atribuir parceiros. Automaticamente está no Jannat. Tem o perdão de Allah, tem o Jannat. Este é que é o nosso ganho quando nós cumprimos. Portanto, o hadith primeiro coloca o direito de Allah, depois é que vem o nosso direito. Para quê? Primeiro é o direito de Allah. Em primeiro lugar é Allah, depois somos nós. Enquanto estes ensinamentos, estimados irmãos, não se transformarem numa vida concreta dentro das nossas casas, então nós não teremos sucessos. Se estes ensinamentos continuarem apenas palavras para ouvirmos na sexta-feira e depois deixarmos na mesquita e cada um seguir o caminho que quiser, podem ter certeza, podemos ouvir toda a vida. 1000 anos a ouvirmos isto, não vamos ter sucesso nenhum. Enquanto não materializarmos isto. É que o shirk dentro das nossas casas é algo normal hoje. Hoje é normal você ouvir alguém dentro da família dizer que, olha, estou mal aqui, mas falaram-me de um curandeiro aí, dizem que é terrível. Vou lá tratar os meus assuntos. É normal nas nossas famílias, apesar do salat que nós fazemos. Há uma outra parte que é a parte final deste hadith que também precisamos perceber. Qual é? É que depois de Muaz ouvir o hadith, ele diz para o Nabi alayhi salatu wasalam, Ya Rasulallah, afala ubashiru nas, já que este assunto é tão valioso assim, posso anunciar esta boa nova às pessoas? O Nabi diz que não anuncia. La tubashirhum, não lhes anuncia essa boa nova, fayatakilu, senão vão relaxar. Por que o Nabi proibiu Muaz? O Nabi sallallahu alaihi wasallam neste hadith não é que estava a proibir Muaz de anunciar. Como é que o Nabi poderia proibir se o próprio Coran diz para anunciar e o próprio Nabi alaihi salatu wasallam também diz para anunciar sempre as boas novas? Disse yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Facilitai e não dificultai. Anunciai e não ocultai. Isto é para anunciar as boas novas. Mas neste hadith parece haver uma contradição com os versículos do Coran e outros hadiths do Nabi alaihi salatu wasalam. Neste hadith percebe-se que o Nabi disse para Muad, não deves anunciar. E o próprio Muad não percebeu assim como nós percebemos. Porque Muad, se tivesse percebido de que o Nabi estava a proibir para que ele anunciasse, se ele percebesse assim, tivesse percebido dessa forma, de que não deve anunciar, então hoje nós não estaríamos aqui a falar deste hadith. Por que estamos a falar deste hadith? Porque Muad, antes da sua morte, anunciou este hadith. E o próprio Nabi anunciou para Muaz. Então, o que é que o Nabi queria nos dizer? O que é que o Nabi queria dizer a Muaz quando escolhe não anuncia para as pessoas? Sabem por que, estimados irmãos? Este hadith só deve ser anunciado depois de uma explicação. É por isso que o hadith diz, La tubashirhum, não lhes anuncies, fayatakilu. O que é que significa fayatakilu? Alitikal é encoste, isto é, se você anunciar este hadith sem a devida explicação, as pessoas não vão perceber a sua explicação, não vão compreender. E não compreendendo a explicação do hadith, eles apenas vão se encostar ao hadith, vão se apoiar ao hadith e vão perder a essência do Islam. Como? Este hadith, esta parte do hadith, precisa de outros hadiths que explicam. Porque nós temos problemas de compreensão. Qualquer pessoa que ouve, afinal, basta só acreditar que Allah é o único, adorá-lo e não lhe atribuir parceiros, já está. Então não precisamos fazer salat, não precisamos jejuar, não precisamos andar aí a fazer tanta coisa, sadaqa, zakat, hajj, para quê? Se o hadith está a dizer que
quem adorar Allah, não lhe atribuir parceiros, então vai para o Jannat. Tem o perdão de Allah. Então, por que é que eu vou me amassar com tanta coisa? Estão a ver? Este entendimento é um entendimento errado. Voltamos para o hadith. O que é que o hadith diz? حقullah على العباد أن يعبدوه. O direito de Allah sobre os servos é de adorarem Allah. أن يعبدوه. Adorar, ibada, adoração. O que é adoração? A adoração, você é que inventa a forma como adorar Allah, ou Allah é que define como é que quer ser adorado? Naturalmente, Allah é quem define. Por isso enviou um mensageiro. E este mensageiro explicou-nos a forma de como adorar Allah, com suas palavras, com seus atos. Agora, a pergunta vem: como é que o Nabi adorou Allah? Adorou Allah através do salat, adorou Allah através do zakat, adorou Allah através do jejum, adorou Allah através do hajj, adorou Allah através do respeito pelos pais, adorou Allah, tudo aquilo que o Islam nos manda fazer, o Nabi fez e nos ensinou. Essa é a forma de como adorar Allah. Não é só sentar e dizer, eu acredito em Allah, é único. Não. Adorar Allah é cumprir com as orientações do din. Então, depois de conhecer Allah, você tem que procurar no Corão e no Sunnah como é que eu vou adorar este Allah. Porque o hadith diz, an ya'buduhu, é para adorar em Allah. Como é que vou adorar Allah? Aí vou seguir o sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, porque o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam praticamente espelha todos os ensinamentos do Coran. Ele nos ensina como é que um muçulmano deve viver. Então é pegar o Islam no seu todo. É por isso que aqui neste hadith o Nabi chama atenção a Mu'adh. Não anuncie agora, senão não vão perceber. Explica-lhes primeiro, para eles não se apoiar só a este hadith. Este hadith não deve ser levado de forma isolada, de forma separada. Este hadith deve ser conjugado com muitos outros hadiths que falam das regras do Islam. Então, se as pessoas assim fizerem, então vão merecer realmente o perdão de Allah. A partir daí cai por terra toda aquela pretensão de muitos muçulmanos que sentam aí sem fazer nada, não tem salat, não fazem nada, e quando você pergunta, diz que não, eu gosto de Allah e tenho fé em Allah, que é o meu criador, meu protetor. Talvez eu que não faço salat sou melhor do que você que faz. E eu pergunto, você é melhor do que aquele que faz salat em que mesmo? És melhor porque não fazes salat? Diz que não, é que eu que não faço salat. Eu não insulto ninguém, não bebo, mas esse que faz salat insulta e bebe. Estou a ver o shaitan como coloca as coisas nas cabeças das pessoas. Então começa a baralhar assim, começa a convencer que ele está na razão. Então quando você diz que você é melhor por não fazer salat do que aquele que faz salat, então você é melhor que o Nabi, porque o Nabi fez salat, alayhi salatu wassalam. Outros vêm com esta, dizem assim, sabe, Sheikh, eu não faço salat porque ainda não sinto aquela força de fazer salat. E para não andar a enganar Allah, por que fazer, por que mostrar? Se eu estou a sentir que não estou em condições de fazer salat, eu prefiro ser honesto com Allah. Se não vou ali para a mesquita só para as pessoas me verem, não é isso que eu quero. No dia que eu começar, é só para Allah me ver. Sabe, Shaitan tem muitas cascas de banana. Uma delas é esta. Então ele pensa que isto que ele está a fazer chama-se honestidade. Isto chama-se desobediência. Chama-se ignorância. Ele não conhece Allah. Muito menos o dini do Islam. Muito menos o dini do Islam. Estimados irmãos, nunca vimos alguém a dizer que eu
prefiro ser honesto e não tomar banho, porque ainda sinto-me que não é a altura para eu andar a tomar banho. Para que enganar as pessoas pensarem que tomo banho quando não tomo banho? Eu gosto de ficar assim sujo. Então, para ser honesto, prefiro não tomar banho. Sabem por quê? Porque muitos desses que tomam banho também cheiram mal. Vamos deixar de tomar banho porque há pessoas que não tomam banho. Shaitan tem muitas formas de enganar as pessoas. Ele confunde honestidade com desobediência. Isto é desobediência, estimados irmãos. Porque estas pessoas que pensam assim nunca fizeram esforço para seguir o Din. Nunca. Eles o que é que esperam? Eles querem assim, que um dia desses, Allah mande Jibril, alayhi salam, para a terra e vá para as casas dessas pessoas. Então Jibril tem que levar a pessoa para a casa de banho, dar-lhe banho, colocar o musala, pôr-lhe no musala, incutir nele aquela força para poder fazer o salat. Isso não vai acontecer, meus irmãos. Isso não vai acontecer por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala no Quran al-Karim prometeu uma coisa. Prometeu uma coisa. Primeiro disse-nos que nós éramos livres para escolher se queremos fazer salat ou não. Se queremos adorar Allah ou não. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Nós o conduzimos para os dois caminhos. Isto é, capacitamos o homem para seguir o caminho que ele escolher, quer seja do bem, quer seja do mal. Agora, no mesmo Quran, Allah diz yahdi man yasha. Allah guia quem ele quer. Agora, quando é que Allah guia a pessoa? O final do surat Al-Ankabut dá-nos a resposta. Diz: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Aqueles que se esforçaram por nossa causa, nós vamos guiá-los para a senda reta. Então, quando é que Allah guia? Quando você próprio se esforça. Agora, você não manifestou vontade de seguir o Din. Você não se esforça em seguir o Din, em aprender o Din. Como é que Allah vai te guiar? Allah só dá aquilo que você escolhe. Você escolheu a preguiça e a negligência, é isso que Allah vai te dar. Você se esforçou, é isso que Allah vai te dar. Estimados irmãos, não é fácil jejuar, principalmente quando está a fazer calor. Não é fácil acordar na hora da al-fajr para fazer salat. Mas há pessoas que deixam o seu sono para que escolham o que é que adianta dormir ou fazer salat. Não, quero fazer salat porque é isso que agrada o meu Senhor. Acordam, fazem salat. Quando Allah vê esse esforço neles, então guia-lhes e eles sentem facilidade em seguir o Din. Aquele que não se esforça, ele encontra dificuldades em seguir o Din. Por isso mesmo, estimados irmãos, quando se fala de Din, quando se recita o Coran, você apanha essas pessoas a sonecarem. Porque não é isso que a alma dele quer. Você quando acorda, irmão, estão a dar baiano. Diz que não, quer dizer, as palavras são tão boas, sabe, o imã até embala. Então começa a dormir, mas põe lá música, fala lá de coisas mundanas, de repente o sono já desapareceu, já fica morcego, não dorme à noite, porque é isto que a sua alma quer. Então, quando você sentir que a sua alma encontra conforto nas coisas que Allah proibiu, é chamada de atenção, presta atenção e rapidamente corrija-se. E o ser humano, Allah deu-lhe capacidade de se adaptar. Esforço não é tentar hoje, amanhã. Não, eu já tentei durante esta semana, tentei, mas não consegui. Acho que não vale a pena. Não, você tenta toda a vida. Toda a vida. Não é fácil você estar ali assistir um jogo de futebol, de repente ouvir adhan. Shaitan começa a dizer, olha, não, espera lá mais um pouco, ainda faltam uns 15 minutos para a Iqama, dá para ver se vai entrar golo ou não. Então fica a olhar. Pois quando chega aquela fase e o golo demora, o Shaitan diz que não sabe, a hora da Asr é muito longa. Você pode não fazer agora com o Jamaat, mas já de fazer depois. Ah, sim, sim, não, mas pelo menos não negligenciei, então vou fazer. Shaitan começa já a te dar estas rasteiras todas.
Agora, quando você no primeiro dia luta com o seu espírito, com a sua alma, não, chegou a solat, desliga. Vai fazer solat. Faz esforço. Dói, não é fácil. Dói. Tenta uma vez, segunda vez. Sabe por que, estimados irmãos, que o ser humano consegue fazer? É que quando se trata do dunia, ele tem força. Esforça-se. Quem é que não gosta de dormir cedo? Mas temos aqui pessoas, vão trabalhar, saem do serviço, às 15h30 não volta para casa. Vai à escola, ainda estuda e sai ali às 22h. Para dia seguinte, logo chega a casa quase meia-noite, dia seguinte, 7h30, está no serviço. Por que, que ele está a estudar? Diz que não, tenho que fazer a licenciatura, depois mestrado, para o meu salário lá subir. Você pergunta, você está a sofrer por quê? Escolha, quem não arrisca, não petisca. Tenho que trabalhar para garantir o futuro dos meus filhos. Então, por que, que você não empreende o mesmo esforço para garantir o teu futuro no Akhira? Por quê? É por essa razão que não podemos deitar as culpas para Allah. Allah já nos deu tudo o que é necessário para nós nos guiarmos. Quem negligencia é problema seu. Então, este hadith falava do direito de Allah. Um direito que não vão encontrar em nenhuma carta das Nações Unidas. Porque não conhece Allah. Só o Islã é que fala do direito de Allah antes do direito, dos direitos dos seres humanos. Só para terminar, vejam, tudo que o Islã faz está acima daquilo que a capacidade humana pode fazer. Muitas vezes nós ouvimos dizer que, olha, direitos da criança, e achamos isso uma grande descoberta do século XXI. O mundo evoluiu, agora já fala de direitos da criança. O Islã foi muito mais longe do que isso. Vamos lá pegar só a questão do nome. Nos direitos da criança, nós somos ensinados de que a criança tem direito a ter um nome. O Islã diz que eu vou mais longe do que isso. No Islã, a criança não só tem direito a ter um nome, como tem o direito a ter um bom nome. Encontram isso? Nas nossas leis, a ter direito a um bom nome. Não é só ter nome, ter bom nome. Não é? Um nome que quando ele é chamado através desse nome, sente orgulho. Já este nome, meu pai soube escolher nome para mim. Agora não é você chegar e dizer, olha, como é que se chama o seu filho? Ah, meu filho chama-se Cachumbuchumbo, Cachiquilamumbamba. Mas o que é isso? O que é isso? A própria criança, quando ouve esse nome, diz, não, espera aí. Isso deve ser algum djinn. O Islã faz isso. Escolher bom nome para o seu filho. Faz parte dos direitos da criança. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة